tido por um rei bem mais largo que bem-aventurado em matéria de governação, deixou para a história uma outra imagem. O rei muito formoso, grande caçador, grande monteiro e, por demais, magnânimo, deseram as tenças dadas aos fidalgos. Aliou-se a Castela e gastou o reino e as gentes com a guerra que daí adveio. Continuando a sua desventura e má fortuna, casou com Dona Leonor Teles, aliou-se aos ingleses, moveu guerra aos castelãos. Henrique Trastâmara invade o reino e mais uma vez sofrerão o povo, as gentes e o reino. A paz que se haveria de fazer ficou para a história como uma paz vergonhosa para Dom Fernando. As guerras com Castela, essas haveriam de prosseguir ainda até o reinado de Dom João I de Castela. Depois, após um longo percurso de promessas, acertam-se as pazes com o reino vizinho, como se acerta o casamento da sucessivamente prometida Dona Beatriz, agora com Dom João, a quem foi entregue, com grande festa, entre Elvas e Badajoz. Morre o monarca em seguida e seu corpo foi a sepultar no coro do mosteiro de São Francisco de Santarém. Para a posteridade, cimentou-se a imagem bem contrária à do reinado anterior. Toda a boa aventurança e a paz que gozaram no tempo de Dom Pedro haveriam agora de padecer no reinado de Dom Fernando. José Matoso lembra-o como construtor de muralhas e instrumento de poderosos e do seu governo recorda. A expansão urbana, a construção de novas muralhas e o apoio à navegação. As diversas entradas em guerra com Castela no quadro da Guerra dos Cem Anos e do Cisma do Ocidente. Por fim, o casamento de sua filha única com o rei vizinho a abrir as portas à junção das duas coroas, tal o teor do acordo nupcial. Após o falecimento de Dom Fernando, o regimento do reino é cometido à viúva, Dona Leonor. Mas logo se levantaram grandes contendas e revoltas por parte de muitos portugueses das cidades e vilas que não queriam receber por rei Dom João de Castela. Este, segundo se registou, intitulava-se já Rei de Portugal e trazia as armas misturadas com as do seu reino. Seguem-se depois os momentos por demais conhecidos. Os líderes do processo a obrigar o indeciso mestre Davis ao assassinato de João Fernandes Andeiro, conde de Lourenho. Tal aconteceu nos passos onde pousava a rainha, não sem o arrependimento do pouco convicto executor. Receando as malcrenças da rainha e o grande poder do rei de Castela, a sua vontade era partir-se para a Inglaterra. Segundo os relatos do tempo, diz-se que o não fez, porque dê-lo foi estorvado por Deus e por algumas boas pessoas. Assim, sossegada a sua vontade de ficar, foi alçado o regedor e defensor do reino, tempo em que se avizinhava, como se sabe, a ofensiva de Dom João de Castela. Para a memória oficial, ficou, do mestre de Avis, a de um rei claro, por virtudes e por grandes e magníficas obras, católico, liberal e de grande coração. Nos feitos por demais rememorados, a vitória de Algibarrota,
um grande exército castelhano foi vencido por Dom João de Portugal, enquanto o monarca castelhano, desaventuradamente, abandonava o campo da peleja e se partia para seu reinado. À altura de entrar em cena, o Duque de Lencastre, que após ter tomado as principais praças da Galiza, se intitulava Rei de Castela. Em tal contexto, concertou com o Rei de Portugal o casamento com Dona Felipa, sua filha. Rei e Duque, ambos voltaram a Castela. Segundo se diz, aí causaram grandes danos e prejuízos. Quanto ao aludido casamento do nosso rei com Dona Felipa, se diz que nunca viveram juntamente. Antes, fica a imagem de uma rainha a reger os negócios do marido. Isto porque, príncipe valoroso, como ele era, e não se contentando com as vitórias contra os castelãos, resolveu então aparelhar uma armada e conquistar Ceuta. O que, segundo os relatos se diz, também que o fez com pouca dificuldade. Veio a falecer na cidade de Lisboa, no Ivelho, de onde foi levado, muito honradamente, ao mosteiro de Santa Maria da Vitória, que ele mandara fazer, junto ao lugar onde vencer o rei de Castela. José Matoso intitulou-o como o bastardo bem-sucedido. Para o citado historiador, é de ter em conta que, subjacente à questão da legitimidade do rei castelhano ao trono português, entravam as oposições entre o novo mundo urbano e as pretensões senhoriais, por um lado. Por outro, as lutas internas no seio da nobreza. Que Ceuta, um dos referentes do triunfo, o foi para um novo grupo aristocrático, que saíra vencedor na nova dinastia. Por fim, que vencedores saíram também os comerciantes dos burgos. Após a morte do velho mestre, reinou o infante Dom Duarte apenas 5 anos. Rei humano e comprido de boas manhas, casou com a infanta Leonor, segunda filha de Dom Fernando de Aragão. Neste curto governar, mandou seus irmãos, o infante Dom Henrique e o infante Dom Fernando, sobre Tanja, com 2.000 homens de cavalo e 4.000 de pé. Seguiram-se os combates, as pelejas e a vitória dos muros. Dos cristãos, cercados em um fraco palanque, diz-se que se defenderam esforçadamente ante a grande multidão de inimigos. Por trato, ficou o infante Dom Fernando como refém, enquanto os sobreviventes regressavam a Portugal com grande trabalho, perda de fidalgos e de muita outra gente miúda. No ano seguinte, Dom Duarte falecia em Tomar, de onde foi levado ao mosteiro de Santa Maria da Vitória, onde já foi sepultado. De acordo com a recente imagem de José Matoso, ficou Dom Duarte com o epíteto do intelectual melancólico, ou seja, melancólico. Entre vários aspectos que este autor focou, uma novidade, a introspeção do rei, curioso dos seus estados de alma. Outra novidade, diríamos, a passagem do mítico Cabo Bojador, que deu abertura de novos mundos ao mundo. Em termos de governação, procurou Dom Duarte
regular a sucessão das doações régias, o que era, obviamente, um ataque à nobreza. Por fim, e quanto ao desastre de Tânger, visto de muitas maneiras, insiste José Matoso num aspecto que nos parece extremamente importante, a falta de articulação do modelo ensaiado por Dom João I entre nobreza e burguesia. Aqui residirá, de certa maneira, um dos aspectos que justifica o desvio do comércio feito por Ceuta para as costas do Magreb. Deixando esta imagem, recordamos apenas que se tratou de um governo prematuro que, tal como Dom Duarte havia disposto no seu testamento, Dona Leonor seria a regente e, tal como era costume acontecer, as regências das rainhas eram, por via de regra, contestadas. Assim fica o caminho aberto para a regência do infante Dom Pedro, que trataremos no videograma seguinte.